mar estava furioso, o vento soprava forte, o barco quase virava. Os discípulos gritavam: "Vamos morrer!" E Jesus dormia. Eles correram até ele. "Senhor, nos salve!" Jesus se levantou, olhou para o mar e disse: "Silêncio, acalme-se." Na mesma hora, o vento parou, o mar ficou calmo, o silêncio tomou conta. Os discípulos, espantados, perguntaram: "Quem é esse homem, que até o vento e o mar obedecem?" Essa é a voz que acalma o caos, a presença que traz paz, o poder que vence qualquer tempestade. Se você crê que Jesus ainda acalma tempestades, comente amém, curta, compartilhe e marque alguém que precisa ouvir isso hoje.